Olá, sou Daiane dos Santos Benício, aluna graduando do curso de Psicologia na UFPB. Sou aluna bolsista no projeto de extensão Quando é Amor, Só Quem Bate o Coração, promovendo a prevenção da violência no namoro de jovens, coordenado pela professora Patrícia Nunes da Fonseca. A nossa equipe ela é composta por membros internos e externos à universidade, demonstrando assim a interação entre profissionais e estudantes de outras áreas, a exemplo da psicopedagogia, da pedagogia e do direito. O nosso projeto ele também está vinculado a três itens dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, o 3, 4 e 16, que correspondem à saúde e bem-estar, educação de qualidade e paz, justiça e instituições eficazes. Dessa forma, o principal objetivo do nosso projeto é poder capacitar os jovens na identificação e prevenção de comportamentos abusivos nos relacionamentos amorosos, visto que tal problemática impacta de forma extremamente negativa a vida dos jovens que a vivenciam. Adequado ao modelo remoto desde o seu primeiro ano de execução, no ano de 2020, o projeto realizou a priori reuniões com equipes extensionistas, através do Google Meet, com o objetivo de discutir sobre a temática do projeto, de aprofundar ainda mais esse conhecimento, e também de planejar o curso e elaborar o material a ser disponibilizado durante os encontros, assim como também traçar uma estratégia de divulgação do curso. Nesse sentido, percebemos que as redes sociais se fizeram extremamente necessárias nesse processo, visto que foi através delas que nós realizamos a divulgação do curso e conseguimos alcançar o público-alvo do nosso projeto, utilizando a nossa conta no Instagram e também grupos no WhatsApp para realizar a divulgação. Além disso, a execução do nosso curso ela foi possível graças ao FLEX, que é o edital que regulamenta as ações de extensão que são desenvolvidas na nossa universidade, e onde é possível cadastrar atividades em diversas modalidades, dentre elas na modalidade de curso. Sendo assim, elaboramos o curso com 6 encontros virtuais, com duração de 2 horas cada encontro, que teve início no dia 8 de agosto de 2021 e finalizou no dia 21 de setembro de 2021. Nesse sentido, para a execução do curso, o conteúdo que foi desenvolvido se pautou nos seguintes pontos: na diferenciação dos tipos de relacionamento amoroso, no reconhecimento dos tipos de violência no namoro e assim também as suas consequências, e também nas reflexões sobre as formas de prevenção dessa violência. Dessa forma, todas as atividades que foram realizadas ao longo do curso se pautaram nesse conteúdo. Então, todas as dinâmicas, as análises de filmes, séries, músicas, as discussões que aconteceram ao longo do curso, junto com os participantes, se pautou nesse conteúdo que foi desenvolvido junto com a equipe de extensionistas. Bom, a respeito dos resultados, os jovens demonstraram adquirir maior capacidade no reconhecimento da violência no namoro, suas nuances e também as suas consequências, assim como também os meios de combate a essa problemática. Isso se mostrou perceptível através das dinâmicas e das atividades assíncronas que foram elaboradas junto aos participantes durante o curso. Esses resultados nos proporcionou gerar alguns produtos ainda neste ano, tendo 4 trabalhos apresentados na 51ª Reunião Anual da Sociedade Brasileira de Psicologia, e também a elaboração de um capítulo de livro que está prestes a ser publicado, intitulado Namoro na Adolescência, Vitimização e Perpetração de Comportamentos Violentos. Planeja-se ainda a elaboração de cartilhas informativas sobre essa problemática, direcionadas ao público jovem, e também a elaboração de artigos científicos, a fim de aprofundar ainda mais esses conhecimentos. Dessa forma, essa experiência nos proporcionou contribuir no fomento de esforços preventivos junto a esses jovens. E isso impacta de forma extremamente positiva na nossa formação acadêmica, profissional e também cidadã, pois nos dá a oportunidade de construir um conhecimento, de aprofundar esse conhecimento, e também nos dá espaço para poder compartilhar desse saber com outras pessoas que estão além da nossa universidade, e contribuindo assim dessa forma no combate a essa problemática, que tem impactado de forma negativa a vida de diversos jovens e que precisa ser discutido socialmente. Dessa forma, presto os meus agradecimentos à PROEX e à UFPB. Muito obrigada.